Bom dia, chamado. Bom dia, meu. Você não viu o áudio meu lá, não? Agora? É, eu mandei pra você lá. Falei, ô, vagabundo, traz pão pra nós. Ah, meu Deus do céu, não deu pra trazer. Assim, tudo bom? Tudo bom, beleza? Já joia. Tá ligado o negócio aí, não? Já tá ligado, ó. Desliga o seu... Dá pra você botar no modo avião, celular? Senão vai dar aquelas interferências. Deixa que eu desligo aqui primeiro. Cadê o chapéu, mano? Eu tenho que pular o chapéu primeiro, vai, viu? Deixa o povo ver sua cara. Não, mas esse eu sei, mas é que eu tô dizendo o seguinte, bom dia, que seja um ótimo domingão para todos nós que estamos aqui. O povo já tá chegando daqui a pouco aqui, porque eles vão ver o que é a cultura da roça hoje e a fartura, quando se mata um porco gordo na roça. Até esses dias atrás eu fiz uma brincadeira. Você sabe qual é a diferença entre porco gordo, pai rico, sogro rico ou não? Nessa eu nunca escutei, conta aí. É porque quando ele morre, ele traz muita felicidade pra você. É verdade, é fartura, porque sei. Quando é rico, é o rico de gordura o porco. E o pai e o sogro hoje em dia, ele deixa muita coisa. Ô Amado, você tá bem? Eu, graças a Deus, tô beleza. O povo vive pedindo pra eu voltar. Nossa aqui. Nossa senhora, pelo amor de Deus. O povo liga pra você aqui toda hora? Ontem mandaram uma mensagem, o cara falou assim, teria que ser mais divulgado, sabe? É. Eu, tá aqui, ó, aqui na mensagem. Aí, não, mas tá bom assim, tá bom, tá senão bom. A gente não tem sossego, não, Amado. Não tem, eu mesmo falo, nós é aqui na cidade, o povo... Fala, eu quero ir aí por causa do Chico e você. Fala assim até. É. Eu falei, caramba, meu, mas tem mais gente. E não, que mas... é esse aqui lá? É cabra, bode? É, bode. Depois eu vou filmar tudo. Ele. Ah, tem um dengoso ali, tá tudo lá. Tem... Eu vi, tem um ali. É. Você tá criando cabra, não? Tô criando. Esse é um mini, né? Escuta, ô, Amado, você vai tirar leite, cabra? Vou tirar daqui a pouquinho. Não, então, mas eu quero comprar. Então, mas o meu aqui é só dar pro gasto. Ah, não dá pra mais. Não dá pra nada. Ah. Mas é pouquinho. Cara, eu experimentei outro de leite de cabra e queijo de cá. Que é coisa delícia, gostosa, é rapaz. Eu vou botar umas traias ali, botar um chapéu, botar uma botina, que eu... Mas eu gostei de pegar você assim, no fraga. Esse fraga, Então, tá chegando o pessoal aí, daqui a pouco chega mais um. Escuta, mas o que é essa carraiada aí? Não, isso aqui não é É nada. Gente que pousou aí? É, tudo aí. Ah, o povo não acordou ainda? Não, não, uns acordou, outros estão dormindo ainda, porque aqui eu falo pra turma, A gente levanta cedo porque os bichos começam a berrar, a gritar, daí... Não filho, tem como ficar na cama. Eu não consigo ficar na cama. O pessoal fica, mas fica... Como os acreditados deles, fica meio... É, fica meio incomodado. Meio incomodado. Aquela casa lá atrás tá com gente agora, tem horta. Tá, o rapaz tá ali, morando um rapaz ali. Se alugou, não? Ah, tá alugado. Tá alugado, bom. Olha aqui a garra do pinhão. Ah, isso aí já é a garra do pinhão. É. Aí sim que eu gosto. Lá no sítio, lá tinha... Você pegou onde? Lá, hein? Lá, naquele que nós mostramos. É. Não vendeu ainda lá, mano? Tem mil pessoas. Interessadas, mas ninguém. Teve uns cinco que fechou o negócio, mas não trouxe o dinheiro, não. Fechou o negócio, mas não trouxe o dinheiro. Olha os bichos aí, ó. O que, Amado? Esses dois aí? Não, vai um só hoje. Ai, não um... dá pra lidar com os dois. É, muita coisa. Ele é um Java porco, sabe? Ah, é? Ele é mistura de javali com porco. A raça dele mesmo é um duroc, sabe? Porque a gente na roça, você tem que procurar um porco grande, bom, de ceva, que é pro gasto da gente. Agora, quando é industrializado, é porco padrão, 60 quilos. Uhum. Agora, esse não. Esse tem que dar peso e dar carne. Agora, você alimenta ele com o quê? Milho. Acabei de tirar ali os milho ali e joguei pros patos aqui. Vem, mas aqui. Compensa, ô Amado? Compensa quando você pega um porco de raça boa. Mesmo comprado o milho? É, olha lá, olha os bichos aí, ó. Os patos estão comendo milho. É, eles comem o cocô do porco. Ah, isso é o cocô do porco, é. Não, isso aí, se eu for falar pro povo, o povo assusta, não, eu né? Sei, mas... Mas é bom falar. Eu quero bom que falar saia. Aqui, é milho? É a verdade, é. Então não tem nada a ver uma coisa com a outra. Quando eu criava galinha, o Amado, o meu esgoto, assim, bem no começo, assim, há uns 40 anos já. É. O meu esgoto era no céu aberto. É, mas é assim mesmo. As galinhas comiam lá. Olha lá. Elas não deixavam... agora tomar banho lá, eu coloco eles numa poça lá e eles ficam lá, porque eles gostam. Agora tem aquela poça lá. Tem a poça lá. Vai lá filmar. Vamos lá filmar eles. Vai lá se fantasiar, vai.
Hoje eu tô querendo aqui reunir o pessoal, eu vou ver se os amigos meus, realmente amigo meu mesmo, sabe? Porque eu vou precisar de uma ajuda aqui em ambas as partes. Fale. Uma das principais é procurar um pato que sumiu no meio da mata. Ele entrou no rio e faz 4 dias que eu tô correndo atrás dele. Eu acho que é melhor você não falar isso aí, porque senão vai faltar gente pra lidar com o porco. É melhor não dar essa alternativa pro povo, viu, amado? Eu tô com a perna até, tá até dura de tanto correr. Não, por causa de um pato você vai perder o porco. Eu tava falando do porquinho ali, ele é um porco que a raça dele, ele é muito boa, sabe? Ah, então nós tava falando da raça do porco, né? Da raça do porco, que eu falei pra você, ele é um duroc, ele misturado com javali, que o povo antigamente não tinha essas... Esse java porco, ele faz pouco tempo que o pessoal porque começou cruzou, a pegar, né? Cruzou e ele expandiu, né? Aí hoje a gente que de vez em quando pega alguma dessas raças, você coloca no chiqueiro, ele engorda, se ele comer 2 quilos de comida por dia, ele engorda mais de 1 quilo. É interessante, porque tem gente que, não sei se eu estou enganado, já escutei falar que o java porco não pega tanta gordura igual o outro. Não pega tanta gordura, esse daí mesmo ele vai dar pouca gordura, apesar que depois nós vamos filmar ele limpo. Vai lá tomar um cafezinho. Vai lá tomar café que eu vou pegar minha bolsa lá. Vai lá. Tô querendo filmar o bode ali, mas ele tá assustado comigo. Não, eu vou lá, eu vou pegar comida lá, daí fica fácil. Daí ele comendo, né? Viu, aproveitando aqui no dia de hoje, nesse domingo, dia 6 de setembro, que nós vamos estar reunidos aqui para fazer um, como diz aquele tado, um vídeo para mostrar para todos as pessoas que gostam e apreciam e valorizam esse... que a gente faz na roça, aqui na Serra da Mantiqueira, São Francisco Xavier. Eu quero mandar um abraço para aquelas seguidoras da gente, aqui do Amado. Só para seguidoras? E seguidores não. Seguidores e seguidores. Eu agradeço de coração e que Deus nosso Senhor Jesus Cristo ilumine todas essas pessoas, essas famílias, que dê saúde, paciência, calma, e para que alguma coisa boa existe no nosso país ainda, no nosso mundo ainda. No nosso mundo, é isso aí. Então vamos acreditar, vamos ser otimistas. Não arrogante, mas otimista sim. Legal. E isso vai ficar para a história, para muitas pessoas hoje em dia. E a gente procura fazer aquilo, a coisa simples e virou moda. Então a gente mostra um pouco da felicidade da gente junto com os companheiros. Que é ele que faz a gente ficar motivado para chegar nesse ponto. É isso aí, falou bem, amado. O povo tá louco para as coisas simples. Nossa, eu vejo aqui, o pessoal manda coisa. Eu vou pegar comida lá agora, ele vai tratar todos eles. Eu vou guardar minha bolsa lá, porque eu vou usar para carregar a bateria, que eu vi que o dia vai ser longo hoje. Não filma esses carros velhos aqui, não. Por quê? Não, isso aqui é dos empregados, vem um cara aqui... Já filmei agora. Viu? Deixa eu falar pra você. É que vem um pessoal aqui, um pega um carro, outro vai buscar capim. Esse dia eu levei 5 carneiros pro Toninho na padaria, dentro do Fusca. Dentro do Fusca, então. O cara fala assim, você é louco. Eu falei, não, louco eu não sou, isso é necessidade. Mas você sabe que Fusca é um carro, se fizesse de novo Fusca, eu comprava, cara. Ah, eu comprei esse aqui, ó. Ah, então. 680 quilômetros, vem aqui pra você. Olha que belezinha. Ele é 68. Eu gosto dessas coisas. Cara, eu adoro Fusca, porque meu primeiro carro foi Fusca. Olha, tá inteirinho, cara. É. Olha que bonitão. Depois nós vamos filmar ele sem o sol aí, porque a mascarinha lá, quando vai no comércio, né? Não, hoje é aquilo que eu falo pra todos. Só que aqui na roça... É mais aberto, né? Mas é o seguinte, aqui nós não temos problema. Nós tem ar puro, água pura e a nossa saúde está melhor que a do povo da cidade. Eu por exemplo, eu falo, eu não vou dizer que eu sou 100% a minha saúde. Eu tenho algumas coisinhas assim que é o normal, que é coisas dos séculos mesmo. Dos séculos? Você já chegou no século? Não. Não. No meio século já? Então, no meio século. Então aí que eu falo pra você. Mas eu não vou falar que eu sou doente. O doente é aquele que está na cama, não está aguentando nem andar, nem falar. É. Agora, a gente está na lida todo dia. Eu falo para as pessoas. Esse dia perguntaram quantos anos eu tinha. Ele falou, você é jovem ainda. Eu falei, não sou muito, não, sabe? Aí eu falei, para não dizer que eu vou dizer a minha idade, eu vou dar uma dica.
Eu tenho mais de 20 e menos de 100. Boa dica, viu? Dá pra saber direitinho. Não, a pessoa que deixa, porque hoje eu sou que nem vinho. Quanto mais velho, eu tô ficando melhor. Ah, mas eu também. Eu tô nessa aí. É, como diz aquele tá, né? Agora, tem vinho que lá... Que azeda, né? Que azeda. Eu, por enquanto, não azedei. Na azedar, a gente vai longe. Eu sou que nem o Barnabé. Barnabé falava assim, quando eu azedo, nem dois sacos de açúcar não adoça eu. Um dia a gente precisava fazer um teatrinho aí de Mazzaropi, tipo do Mazzaropi, pegar o Paulo, seu filho. Eu faço imitação do Mazzaropi antigamente. Ah, você nunca fez? Mas eu antigamente eu fazia muito personagem de imitação. É. Eu fazia coisa de desenho animado, sabe? De desenho animado. Eu fui ator. Hoje eu sou atormentado, tá? Daí, aqui em casa existem as atrizes também, sabe? A tristeza. Não. Vamos pegar uma turma e fazer hoje aí um sketchzinho. Viu? Mas aqui nesse faz de vez em quando. Antigamente eu fazia muito. Eu fazia desenho animado. Não sei se você lembra, por exemplo. O qual dele? O Leão da Montanha? Não. O Pica-Pau? Eu fazia o Barney, o Fred, lembra? O Barney, Ele fala assim, ei, Fred, puxa vida, imaginei que você não viesse mais, Fred. Eu estou aqui, mas o Chico Abelha, Fred. Tá igualzinho, cara, tá igualzinho. Ei, Barney! Aí tem aquele, o Scooby-Doo, aquele que fala assim, ei, Scooby, não tô gostando desse tipo de coisa não, socorro, tá querendo brincar de fantasma, espera por mim, Scooby. Você fez dublagem também? Não fez, não? Eu na vida. Eu só o que você não fez, mano? Eu já fiz de tudo na vida. Então, na verdade, hoje eu sou uma pessoa difícil de combinar comigo em partes. Porque, como eu aprendi muito, eu fiquei chato. Porque eu vejo o cara fazendo uma coisa assim meio errada, que não tá certo, eu falo, puxa vida, tá errado. Então hoje eu sou um pouco criticado nessa área. Uhum. Antigamente o Chico Anísio, você lembra do Chico Anísio? Lembro, lógico. Então, o Chico Anísio tinha o Pantaleão, lembra do Pantaleão? Você lembra do Jacintão que tinha aquele fazer, ô, dona mulher, eu não aguento mais de vontade de casar, né? Ela sem mulherão, né? Deixou eu com o juízo perdido, né? Diz que existe coisa melhor do que a mulher, só se Deus faz pra ele, né? Você lembra desse Jacintão? Lembro. Isso é bom mesmo, viu, amada? E tinha aquele do Pantaleão que ele falava assim, do Chico Anísio. Tu se lembra até quando o Pedro Boia era na escola, que a professora perguntava quanto que era um mais um. O bode berrava duas vezes e o Pedro Boia dizia que era 90. É mentira até. Sotaque nordestino. Ô, amado, esses porcos aí você comprou com que peso que tava? Não, ele veio já... Meio grandinho. Eu peguei meio pequeno ele. Ah, pequeno. Eu peguei pequeno ele. Então aqui... Vamos tratar dos bichos aqui primeiro. Parece que eles não estão com fome? Ah, eu já tratei deles. Se eles ficam berrando na orelha da gente. Olha lá. Ele tem marreco, tem pato, tem três raças. E tem um mestiço, sabe? Que é pato com marreco. Olha lá os patos selvagens, lá, viu? Olha lá embaixo, lá os patos selvagens, lá embaixo, preto lá. Aqueles pretos lá? É. Mas aquilo lá tem um nome que eu não sei como que chama. É o nome dele. Eu já escutei falar. Olha os marrecos, vai indo lá. Então o marreco ele gosta mais de brejo, sabe? Olha lá. Então eu deixo a água escorrer, uhum. Olha, ele vai lá e chupa o brejo lá, tá vendo? Ah, ele vai buscar bichinho ali. Não, bicho não, ele gosta de tijuco. O que é tijuco? Tijuco é lama, né? Argila com água. Ah, mas de certo ele vem algum bichinho no tijuco, não é não? Não pega nada não. Ele pega barro mesmo, que ele gosta de lama. Ô, mano, você falou que pato cruza com marreco? Cruza, tanto é que aquele ali é mestiço, ó, tá vendo? Aquele um que não, tá... Não, o que tá mestiço é aquela que tá ali na ponta é mestiço com marreco. Aquele ali. E lá embaixo, aquela branca lá é mestiça lá, tá vendo? Sei. É engraçado, fica aquela aqui. Lá embaixo, a branca lá embaixo é mestiça também. A branca também. É, e ele fica maior do que o marreco. Sei. Ele cresce. E menor do que o pato. Menor do que o pato. Esse pato aqui, ele é um macho. Esse qualquer aí é dia nós vamos fazer a patada aqui, sabe? A próxima agora. Vai ser a patada. Então, é devido à crise, a gente vai diminuir. Eu matava boi antigamente, fazia churrasco. Agora é porco, daqui um dia é pato. Pato, vai diminuindo. Daqui, viu? Daqui um dia eu vou falar pra turma assim, ó, aqui lá em casa agora arroz é mistura, hein? Ô, vem aqui que eu vou pegar o filho aqui.
O que, que é isso aí? Eu agora tô comprando o cílio já industrializado, porque eu... Vamos mostrar isso aí. Isso aí é pra comida pra quem? Pra cabra? Pros cabritos. Os cabritos. O que tem aí dentro, Amado? Esse daqui, ele é cana, milho, rolão. Aham. Uh-huh. Soja. É não tem soja, não. É cana, capim, milho e... Deixa eu ver o cheiro que tem isso aqui. Tem um cheiro gostoso. É, tem cheiro de cana azedinha, né? É, eu já tratei deles, agora eu vou tratar mais um pouco. Pra mostrar. Pra ele não... Mostrar pras pessoas que o dia a dia da gente, como é que é. Que a gente levanta cedo, você tem... Quer tomar seu café, quer comer alguma coisa. Então os animais também... Também tem que comer, tem né? Tem que comer. Se a gente não deixa ele solto no pasto, né? Então a gente... Porque aqui eu tenho os bichos meio amarrados, eu tenho pasto sobrando. Mas o lugar, a locação aqui, ele é um pouco meio arriscado, sabe? Mas, ô Amado, faz um capril pra eles, né, não, melhor? Não, eu tenho ali o capril ali, ó. Você tem? Mas ele não gosta. Mas, peraí, o capril onde que é? Ali, não, ali, olha lá. Mas aquele é muito pequeno, ele cara. Ele é pequeno, mas você trata, mas você solta ele aí. Eu tava com os carneiros aí, e eu tava com muito carneiro. E ele começou a sair no asfalto, né? Aí eu peguei e falei assim, vou mudar um pouco. Ah, você tem espaço aqui, faz um cercado grande, né? É. Olha, esse daqui é o ligeirinho. Esse daqui é... É mini cabra isso aí? Esse daqui é mini cabra. É pequenininha mesmo, né? Aquele ali, essa daqui é a Catarina. Aquele ali é o ligeirinho, aqui é a Chiquinha. Chiquinha. E tem o dengoso lá, tá? O dengoso que tava com medo meu. Ele tá correndo, sei lá. Mas, Amado, por que você optou por essas pequenininhas, essa raça pequena? Porque ele é novidade. Ah, você gosta de novidade. O preço dele, se você precisar vender amanhã, ele é 3, 4 vezes maior do que o... Mas isso aí dá quanto? Dá? Chega a dar 1 litro de leite a cabra ou não? Olha, se você tirar uma semana, dá. Ele dá um leitinho. Eu bebo leitinho todo dia dela, mas ela ralhou. Porque o cabritinho, já tá grande. Não, o cabritinho tá grande já, ó. É. O ligeirinho tá grande. E ele é... Porque na verdade é o seguinte, a cabra de leite é a Sunny hoje em dia, a isso, parte suíça. Eu filmei essa semana passada, a criação de Sunny. Agora esse daqui, ele é tipo de um bibelô, ó. Tá vendo aquele bordinho ali, ó lá? Olha lá. Chifre bonito não, dele, ele é né? Bonito. Então as pessoas... E é uma raridade, você não acha essa raça. Sei. Onde você encontrou? Eu comprei pela internet. Comprou pela internet? Eu comprei ele. Os outros não, os outros foi de um amigo meu. Roça Moderna, compra pela internet. Vem de poço fundo, sabe? Poço? Ah, vem, negócio, vem aqui. Ih, tá com medo. Tô ele, ela, vem aqui, tô. Tô, aqui, tô. Vem aqui, negão. Esse é o dengoso, ele é meio chato mesmo. Mas ele é um bicho bonito, né? Parece um bicho de pelúcia. Não, ele é lindo. E na verdade você, não é que você, que tem gente que cria esses bichos para fins lucrativos. O meu é para farra. O seu é para recreativos? Eu sou para... Mostrar para criança, passar no filme. E ali agora nós vamos filmar os carneiros ali, sabe? Ah, tem carneiro ali? Tem o Dopper, tem um monte, agora tá... O que aconteceu? Pouco. Você comeu os carneiros? Não, eu vendi porque ele estava... Ele estava saindo no asfalto aqui. Deixa eu filmar esse cabritinho aí. Aproveitar agora. Pegar ele ali. Ligeirinho, vem aqui, vem, tó. Tá aqui. Vem, ligeirinho, tó. Vou amansar. Ah. Dois mini boi aí para fazer de carro, sabe? Ah, vai na ficar na próxima bom. Já vai estar tá ele na... Já vai ter mini que boi. Ia chegar carro. Hoje de Poço Fundo, o casal de mini vaca. E mais um mini boi, que eu tenho um aqui. Eu tô treinando ele já pra você puxar um carrinho de boi, sabe? Tudo pra lazer, sabe? Você tem o carrinho aí já, não? Tenho, vem mostrar aqui, mostrar os carros de boi. Eu tenho pra várias etapas. Sei. Tem dois pequenos. Pra bezerro, tem garrote. A charrete que é bagageira. Aquela ali, por exemplo, essa charrete, ela era muito usada na roça antigamente, que era o transporte deles. Uhum. Então, e esse jacá é onde colocava as cangaias. O jacá aqui, tá vendo? Sim, sim, tô filmando. Então eles colocavam as cangaias e faziam compra. Na roça usava para carregar milho, sabe?
e levava as crianças. Criança. Aí quando a criança era mais leve, eles colocavam uma pedra do outro lado. É. Então, para contrapeso, né? Então, aqui eu tenho carro de boi de vários tipos. Bezerro, garrote e para boi errado já. Esse daqui é para quando você está treinando. Está treinando para garrote, né? É, aquele ali já é um carro mineiro. Esse é carro mineiro também. Esse já é o carroção. Esse é o carroção. Carroção é quando tem a roda raiada, é isso? Esse é a roda raiada carroção. Esse carroção aqui, ele é centenário, ele trabalhou muito nessa região aqui, do lado de Monteiro Lobato, Barra do Souza, sabe? Isso daqui foi da família Dias. Do João Dias? É, da turma do João Dias. Que da faz turma, queijo lá. É, tudo o pessoal do Dutra. Você comprou deles? É, né? Aquele lá do Souza, lá, foi do irmão dele, do Dutra. Então, legal. Ele estava lá, mas foi os avós dele, tudo usava isso daqui. Hoje eu deixo para ser uma coisa que ainda a gente guarda para manter e contar as histórias. E um momento como esse, ele é lembrado. Ô Amado, mas é aquela velha pergunta que eu faço para você. Aqui você vai continuar informal desse jeito ou vai botar um negócio funcionando? Olha, se eu for pensar em fins lucrativos... Não, não para ser fins lucrativos, É uma mina de dinheiro. Para mim segurar a onda sozinho, fica caro. Tem que ter gente para querer embarcar na mina. Então eu faço de vez em quando essas coisas, tá, para o meu ego, para o meu lazer, para a família, para os amigos. E para a internet. Para fins lucrativos... Tem que ter uma equipe, tem né? Tem que ter uma equipe e eu estou naquela base, meu. Tudo que você começa a deixar o dinheiro entrar na sua vida em primeiro lugar, daí você não tem qualidade de vida mais. Falou tudo, Amado. Já respondeu melhor do que eu esperava. Porque tá o certo. Dinheiro, ele é a solução e perdição em certas partes. É isso aí, tá certo. Porque tudo que está acontecendo no mundo hoje, o dinheiro está envolvido. É. Então, aqui não. O cara vai chegar aqui e só tem tranqueirada para ele aqui. Não, mas você tá certíssimo, Amado. Nossa. É o carro. Isso daqui é a bagageira antiga. Bagageira, né? Aquela ali é a carroça antiga que a turma é, que era a origem do Paraná, sabe? Ela tem até um molejozinho ali, né? Tem um molejo, tem freio. Legal. Tem um molejo, tem uma bagageira. Tem aqui, que é pra carregar as coisas. Ela tem freio, ó. Muito legal esse freio, né? Tudo coisa, por exemplo, que muitas pessoas, os mais velhos... Eles sabem. Eles sabiam e valorizavam essas coisas. Porque sempre que eu falei, e falo ainda, hoje, muitas coisas foi luxo. Pois virou lixo, agora voltou a ser luxo de novo. Então, quer dizer que eu tô... Como daquele tal? Eu vi essas coisas quando era criança e eu sentia vontade. Depois, passado um decorrer do tempo, virou lixo. Aí eu fui atrás e trouxe e virou luxo. Virou luxo. Deu certo. Falar em luxo, isso aqui é luxo, era luxo esse na daqui, roça, né? Na verdade, é um bidê. Esse aqui é um bidê. É. Eu pus ele aqui, que eu vou fazer ele um bebedor de água para os bichos beber. Ah. Isso daqui você vê que antigamente, até a gente falar, as mulheres eram mais higiênicas, né? Higiene íntima, é. Higiene íntima, porque hoje não usa mais isso daqui. Não, não se vê mais. Hoje tem a duchinha, né? O pessoal pega uma duchinha. Mas ninguém usa mais, hoje mudou tudo. E aí, rapaz, vai ajudar o vô a limpar o porco hoje? E daqui a pouco ele vai pegar os cavalos, ele com a Júlia. A Júlia tá dormindo ainda, tem o Tutuzinho também. Você é filho do Cristiano? Aham. Uhum. É, né? Como você chama? Kaique, tinha esquecido seu nome. Não, é o sol, coitado, ele tá o sol na cara. Não, tá bom, depois a gente conversa mais, Kaique. E daqui a pouco vai a tropa ali, tem um cavalinho aqui que é o picolé, sabe? Daqui a pouco seu netinho vai levantar, ele vai querer... Querer pegar andar. O picolézinho lá, ó. Ele é ensinado. Qual que é o seu? Esse aqui? É a mulher. Como ele chama o seu? Moreno. Moreno? Morena. Morena. E você que arreia tudo, não? Você sabe rear? Eu que arreia. Ah, que legal. Olha lá, aquele lá é o picolézinho que é do outro netinho. Aquilo lá é pônei, né? Mini pônei. Legal. Esse aqui é da minha irmã, Ariel. Uh-huh. Mas eles ficam aqui, não voam, não? Fica aqui direto. Fica aqui. E eu tenho outra égua lá, que é do outro. Lá no fundo. E quem que cuida? É o vô que cuida pra você? É. Ó, chegou. Chegando mais gente aí, né? É pra limpar.
É, pra limpar o porco vai precisar muita gente, né? Você já limpou porco alguma vez, Kaique? Já. Já? Limpar? Não, aqui não. Aqui não, mas você sabe limpar um porco? Sei. Sabe? Eu quero ver você ajudando hoje então, viu? Quero ver lá. Daqui a pouco a gente já vai começar na lida da limpeza do porco, para o pessoal vai começar a chegar, vai querer comer um churrasquinho já do porco. Que eu falei pro pessoal, vocês, quem vem aqui traz bebida. E traga bom humor, bom sorriso e muita paz. É isso aí. E aqui o carne nós tem. Carne nós tem. E eu tava no rio ontem, fui pegar um peixinho lá, já catei uma taquara lá. Você sabe que história de pescador? E é uma vez o cara contou uma história de pescador pra mim, que ele tava pescando no rio e não pegava nada. E daqui a pouco ele falou pro companheiro dele assim, ó, seguinte, não pode desanimar, o cara que tá nessa vida aqui, ele não pode reclamar e não pode desanimar. Depois de umas 3, 4 horas mais ou menos, o anzol dele pegou alguma coisa. Aí ele começou a puxar e o companheiro dele tava do lado, ele falou, é parceiro, eu acho que dessa vez você pegou um trem bom. Aí quando ele chegou na beira da água, era um bambu gigante dessa grossura. Aí o companheiro dele começou a tirar sarro da cara dele, sabe? Eu falei pra você que você ia achar uma coisa grande dentro da água aí, que você não pode desanimar. Ele falou, ó, quem tiver fé e um bom pescador, sempre tem uma novidade. Quando ele jogou o bambu no meio do pasto, tinha 45 traíras dentro do bambu, rapaz. Pronto. Já resolveu o problema da caçada dele. Viu, Chico? Deixa eu pegar uma lenha aqui. Você vai rachar isso aí? É, vai rachar lá em cima. Nossa, esse eucalipto pra rachar é ruim, né? Não, fica quieto, rapaz. Isso aqui eu já pus uma linha no jeito. Ah, você já põe uma que já tá no... Tipo assim. Vamos lá, vou levar uma um pouco lá que... Isso aqui eu já levei bastante. Aí, se eu fechar aqui, senão os bichinhos ele vai... Deixa o passo. Passar lá. A vida na roça é uma academia, sabe? Todo dia você faz exercício. Ah, já deixou no jeito mesmo, viu? Não tô muito tonto, não. Põe tudo aí, põe a obra. Criançada tem que ensinar que o pai é cedo. Mesmo que ele não seja trabalhador, mas pelo menos ele aprendeu, né? Mas pelo menos eles estão vendo o vô fazer, né? O pai fazer, isso é bom. É, na verdade hoje, quando ele cresceu um pouco, ele conheceu um tarde de mulher, aí muda tudo. Viu? Você sabe o que eu falo para as pessoas hoje em dia? Os garotos, quando é pequeno, muitos deles seguem as tradições dos pais, dos avós, mas depois que ele conhece internet e mulher... Acabou. Aí, meu amigo... Aí vai ter um concorrente bravo, viu? Então, é aquilo que eu falei. A inversão de valores hoje em dia e as pessoas praticar certo tipo de coisa, eles têm que pegar muito amor e gosto pela coisa. Porque senão, meu amigo, muda tudo. Cara. Aí, ao invés de você ter um companheiro, um parceiro, você pode ter decepções, entendeu? Mas, ô, amado... Mas é o mundo moderno, né? É, a gente tem que viver com isso, né? É o que temos. Porque hoje que eu falo para as pessoas hoje em dia é o seguinte. No mundo que nós estamos vivendo com essa tecnologia, a tecnologia hoje, ela, se ela continuar, ela destrói o mundo. E se parar, destrói também, porque gera desemprego. Então, né, praticamente não tem rumo. Então, hoje, você pratica uma área de recreio, você coloca uma galinha, um pato, uma brincadeira, isso, aquilo. Então, o que acontece? Qualquer coisa distrai o ser humano. Então, por falta, carência e certos tipos de coisa, é onde que as pessoas procuram outros rumos que não são bons para pai, para mãe. Na ausência de, de alguma coisa mais importante. É a falta, a necessidade hoje. Então, o que acontece? Não estou querendo dizer que todo mundo tem que catar a mala e vir embora para a roça. Mas, pelo menos, a gente monta um vídeo desse e mostra para as pessoas que existe, talvez... Uma coisa que as pessoas tinham que se apegar um pouco mais. Valorizar. Mas já pegou. Já tá valorizando. Hoje, se você for analisar, por exemplo, você vê as praias hoje, nesse feriado prolongado, tá lotado.
Porque aquelas pessoas não têm condições de ir para a roça. Roça é caro. Aqui em São Francisco, se você quiser passar uma semana aqui, você gasta 5 mil reais. Agora na praia, você vai lá com 500 reais, você fica lá na areia, lá. E tá distraindo. Ô, Amado, você sabe que eu vejo muito nesses vídeos, o pessoal dá opinião, eles comentam, né? Eu vejo que o mais importante é que eles restauram a esperança no ser humano. É, porque hoje, aquilo eu falo pra você, o povo tá muito carente de lazer. Então, essa pandemia judiou de muita gente. Teve gente aqui na cidade que ele morreu de depressivo e desgosto. E é coronavírus. O cara deu uma dor de barriga nele, é o coronavírus. É que virou tudo coronavírus aqui. Poucas fazendas hoje estão mantendo essas tradições hoje em dia. Porque o que acontece hoje é que muitos deles hoje em dia, devido à tecnologia, às outras coisas e outras, eles invertiram inovaram algumas coisas. E muitos deles querem fazer isso, mas eles são meio tímidos, sabe? É, também tem muitos que... Porque eu já vi pessoas, por exemplo... Tá envergonhado de fazer isso. Pessoas bem de humor, de coração, pessoas boas, mas eles são tímidos de chegar e enjoelhar aqui, por exemplo, rezar um Pai Nosso e fazer uma oração, fazer a devoção deles, sabe? Então é um pouco a timidez, que eles acham que é careta, não tem nada a ver. Faça a sua parte, meu. Isso aí. Então por isso que eu falo, tem muitos casais jovens, por exemplo, eles sabem fazer as coisas, mas eles são tímidos. Eles aprenderam o que o pai, a mãe, os avós ensinou. Mas eles querem fazer... Não, mas não é. Né? Ele sabe o que é. Ele acha que alguém vai rir da cara dele. Sim. Não vai nada. Eu era desse jeito. Aí eu mudei. Eu fui cara de pau desde quando eu tinha 5 anos. Eu contava piada, contava história, rezava, cantava. Você era assim desde os 5 anos? Desde os 5 anos de idade. Meu pai falou pra ele, pega o rosário, vai lá. Chegava, porque antigamente a turma fazia as festas. E eles faziam 2, 3 altares. Então tinha um rezador em cada altar. Ah, é? E meu pai, eu era companheiro dele. Nossa, eu nunca vi isso de mais de um altar. É, 3 altares. É. Só que, na verdade, eu não concordo muito, porque um atrapalha o outro. Que não dá seguimento certo. Sei, sei, canta diferente na mesma hora. Fica um tá fazendo o tipo aqui, outro tá fazendo a duetada ali, outro tá cantando um verso lá. Isso era pro lado de Joanópolis? Que foi? Piracá, Joanópolis, Piracá, Nazaré, é. Perdões. A região Bragantina é muito forte nesse lado aí. É, ganha até do estado de Minas. Porque a região Bragantina aqui, Piracá, Joanópolis, por exemplo, porque antigamente tinha a turma ali, que era os Forgazão, os Catireiros, que tinha a turma dos Fernandes, que era do meu pai. Tinha a turma dos Egídio, que meu pai também ajudava. Tinha a turma do João Joaquim, turma dos Bastião, sabe? Então era até uma competição entre eles, cada um queria fazer mais bonito. Mais bonito, é. E era chique, e até hoje ainda tem. Caiu um pouco a qualidade, mas tem. Tinha pessoas, por exemplo, que eles iam numa festa, ele inventava o verso na hora. Sim, isso que era bonito. Ele inventava, né? O verso na hora. Meu pai, por exemplo, ele inventava os versos na hora. E fazia e agradecia, tipo que nem Folia de Reis, que as pessoas agradecem, a morada, casa, né? Então é aquilo que eu falo. Então caiu muito, porque as pessoas não deram continuidade. Os mais velhos morreram. Eu, por exemplo, eu aprendi vários tipos de coisa, mas hoje eu até ficou difícil para mim porque falta companheiro. Uma reza, ela tem que ter, para fazer cantada, ela tem que ter no mínimo 4 pessoas. Mas você sabe por quê? Porque aqui em São Francisco Xavier não tem nem Folia de Reis, não, nem São Gonçalo, Congada, nem Folia do Divino, não nada. Tem nada. Aqui eu não faço tem. De vez em quando do jeito meu, sabe? Eu faço aqui, já fiz, de vez em quando a gente canta alguma coisa aí e tal. Ah, então tem que convidar esse povo. Mas tem que convidar, mas na verdade é o seguinte, é uma carga pra gente e um compromisso muito grande. É, já sei. E eu,
o que eu estou fazendo aqui na região, na verdade, não estou querendo se gabar e fazer apologia, fazer isso, fazer aquilo. Eu faço aquilo que dá para mim fazer. Porque eu tenho vergonha de fazer alguma coisa e não for bem e magoar as pessoas. Ser mais ou menos, né? Mais ou menos, magoar as pessoas. Então eu procuro fazer aquilo dentro do... Mas até me sacrifico. Ó, Amado, eu acho que o que você faz é maravilhoso. E assim, ainda bem que você não pediu ajuda de poder público. Não, eu peço nada. Eu acho que chato. O negócio é fazer porque você acredita na coisa. Eu não, se a pessoa chega aqui, se ele trazer um pão, ele é agradecido. Se ele não trazer nada, ele é agradecido. Porque eu falo pra tu. Você foi direto pra eu mim. Eu mandei esse vagabundo aqui trazer o pão de manhã cedo. Mas você mandou mensagem quando eu tava chegando. Mas cara, já sabe que a gente mora na roça, tem que trazer, não precisa falar. Ave Maria. Eu vou no pesqueiro e compro mandioca ali pra nós comer cozida lá. Tá usando aqui a pedra de bloco, padre? Aham. Será que usava antigamente, hein? Ah, eu também acho que era esses aqui também, pá. Não, mas não tinha bloco, ué. Não tinha, né? Era alguma coisa, né? Eu acho que a faca... Sabugo. Era sabugo? É. Quer falar, Cristiano? Ô, Chico! Ah, eu vou apresentar, esse aqui é o filho do Amado. Ele não fala tanto quanto o Amado, mas fala, né? É. O que vocês estão fazendo aí, Cristiano? Chico, agora nós estamos tirando o suan dele. O suan? Suan do porco, é. Eu não sabia o que era suan até vir tirar a primeira vez. Vamos explicar, é a parte que fica em volta de carne, que fica em volta da coluna, é isso? É, a coluna dele, né? Com a carne, né? Com a carne, é. Que é a melhor parte, né, Chico? Que é o lombo. Pra é você lombo. É a melhor parte? É, o lombo. Ah, o lombo tá aí junto? É. Ah, ele sai grudado esse com o suan. Esse que faz o famoso suan com arroz, né? É esse daqui. A melhor parte do porco, Chico? Pra você é a melhor parte? A melhor parte do porco, porque a coluna espinhal tá saindo junto com o suan, junto com o lombo. E o lombo hoje é uma das melhores carnes que tem da parte suína. E o pernil também, né? O pernil. Você vai comprar um lombo hoje no, né, no mercado. É a parte mais cara, né? É a parte mais cara que tem. Por quê? É uma carne nobre. Aí separa o lombo dessa parte aí, né? Isso, depois é... Eu não sei se o pai falou que vai fazer carne de lata ou vai... Vai. Ah, eu acho que vai, né? Fazer sim. Porque vai sobrar carne hoje, né? Não, a gente vai fazer pelo menos uma lata com... Pelo menos uma vai sobrar. Lata, é. Tem bastante boca, mas que sobra, né? Agora me explica, por que que as mulheres que ficam com a tripa e os homens que ficam com essa parte aí? É, a tradição antiga sempre foi assim, né? As mulheres costumam ficar com a parte das tripas, barrigada, né? Mudeza, né? Com os miúdos e os homens ficam com a parte da carne. Então, mas... Porque, então, a diferença que é lá exige uma atenção especial. Porque pra... E mulher é mais criteriosa, né? Mais criteriosa e outro, pra ter uma tripa de qualidade boa. Uhum. Pra poder depois, né, fazer o que eles pretendem fazer lá. Chouriço então, e linguiça. Isso. Então tem todo os esquemas delas, né? De limpeza, de na onde cortar no momento certo. Agora, tem a minha teoria é que essa parte é mais pesada. É, a parte outros, mais pesada. E a mais leve fica com as mulheres. Vai, dá pra erguer isso aqui não, cara. Deixa eu tirar do outro lado. Peraí. Que gordinho. Tá pesado, Cristiano? Mas que bom que o pai deu a folga pra vocês. Agora vocês podem falar, né? Se tivesse ele aqui, ele não deixava, não. Ficou na onde, hein, mãe? Dura um gancho, dura, né? Pra que ganchão que nós tava limpando, chá? Vai ficar a mãe. Opa, oh, na medida. Deu certinho. Isso é porque tirou o fio do seu. Vou pegar aqui. Vem.
Defumador pra gente defumar uma carne aqui, sabe? Então aqui ela é um alambique de cobre e eu fiz pra mim defumar as linguiças aí e umas carnes. Isso aqui é de cobre? É cobre, tudo cobre. Caramba, mano. É um alambique. Eu meti o cacete dele aqui e fiz um. Porque o alambique hoje não tá mais praticamente coisa. Ele deu certinho. Chega aqui, eu tapo ele certinho aqui, ó. Já o que você põe lá embaixo? Lá pó de serra, só tem que ser o pó de serra de eucalipto. E galho de goiaba também, ele fica muito bom. É. E daí ele dá um cheiro gostoso. Porque se você colocar um pó de serra de outras madeiras, ele não defuma, dá e sabor. Fica com gosto ruim. O pó de serra tem que ser de eucalipto vermelho, bem seco. E galho de goiaba. Pequenininha? Legal. Nem sequinho, daí fica bom. Bom, um dia você convida pra eu experimentar essa carne aí. Não, deixa com nós. O que você defumou aí já? Eu já defumei linguiça. Linguiça. É, por enquanto eu ainda não tô. Agora que eu vou colocar uns pedaços de carne do porco aí, daqui um dia eu vou defumar as costelas aí. Legal. Aí nós vamos fazer assim, ó, o dia da cumilança. Ah, não era hoje o dia da cumilança? Não, hoje é o dia da fartura. Mas não precisa comer muito não. Tem que sobrar pro dia da cumilança. Tem que sobrar pro dia da cumilança. Eu falo pra turma hoje em dia que aqui a gente sempre reúne os companheiros, amigos, sempre a gente faz alguma coisinha diferente, sabe? E sempre inovando, entendeu? Sabia que isso daqui, gordinho, tem que cortar uns pedacinhos aqui com um temperinho, se você jogar na cinza, rapaz. É, a gente comia isso. Eu fazia isso, eu faço torrendo de manhã cedo, na cinza, viu, Chico? Você come de manhã? Eu como torreiro na cinza de manhã cedo com café. A tripa também na porque cinza? Porque não tem cerveja. Cerveja é bebida de rico. O pobre bebe de teimoso. A tripa do porco usa pra fazer a tripa lavada, afogadinha? É, afogadinha. Não, faz, põe no fumeiro também, fica uma beleza. Fica. Né? Aí serve de tira-gosto. E você que tá cortando a gordura, como você chama? Eliana. Eliana, você é da onde, Eliana? Eu sou de Cristina. Você é de Cristina? Sou de Cristina, Minas Gerais. Ah, legal. E você mora aqui, não? Eu moro em São José dos Campos. Não, eu já não te entrevistei uma vez? Já, ah, tô já. Lembrando que você falou. É. Você falou Cristina, eu acho que eu já entrevistei ela já. Nossa, só tem gordura pra caramba. Tem maior banda ainda. Tem a outra banda ainda, gente. Vamos tentar soltar na mão? Gente, aqui, já que eu vou curtir. Gente, vai dar muita gordura. Você vai. Deixa eu mostrar um negócio aqui. Vamos lá, vamos. Ô, Leandro, depois eu volto aí, tá? O gordinho chegou. Dá. Eu tô fazendo uma coisa que é uma tradição caipira. Futuramente aqui, um amigo meu chegou aqui e falou, ô, meu, por que você não monta um restaurante aqui? Eu falei, não, eu vou montar o restaurante caipira. E tradição caipira. Aí ele falou, mas como tradição caipira? Comida por quilo. Aí, isso não existia, não. Deixa eu falar pra vocês, espera lá primeiro. Aí o cara falou assim, mas como é que você vai fazer pra pesar e tal, isso aqui? Eu falei, a balança é essa daqui, ó. Nossa, mas o cara tem que comer muito. Não, mas deixa eu explicar pra você. A pessoa vai entrar aqui... Ah, ela entra sem prato. Não, ele é sem prato. Ele pesa aqui, deu 80 quilos, se ele saiu com 81, ele vai pagar 1 quilo. E se ele for no banheiro no meio do almoço? Não, mas ele vai ser vigiado aqui. Ah, não pode ir no banheiro. Não, aí eu... Coitado dos seus... Normalmente ele não vai fazer isso. Ah, lá. Então eu já tô fazendo isso daí pra virar moda. Tá bom. Que... Fala aí. Vou contar uma coisa pro senhor. Eu, quando eu nasci, eu fui pesado numa balança dessa. É mesmo? Pesei? Desse jeito que ele tá falando, não, então. Não, não. Não, mas não era porque... Eu era bebezinho quando eu nasci. É. Minha mãe colocou uma fralda, puseram eu deitado sendo a balança, pesei 7,2 kg. 7 quilos? Mas é muito. Por isso que ele é magrinho daquele jeito, ah, lá, é seu filho. 7 quilos na balança deu 7,2 kg. Olha, eu não lembro de alguém ter falado que pesou 7 isso aí. 7,2 kg. Então tira pra mim.
E a senhora tá acostumada a mexer e lidar com tripa de porco assim, não? Ah, gente, agora ultimamente não, agora eu tô falando pra ela. Mas de pequena era? Quando eu era pequena eu ajudava minha mãe. Aham. Uhum. Agora não, porque... Que lugar que era? Pouso Alto. Pouso Alto. Eu tô falando pra ela, vivi mais a minha vida aqui em São José do que lá, porque eu vim de lá, eu tava com 23 anos. 23. Veio por causa do trabalho? Ah, vim pra trabalhar, né? Depois casei pra cá, tive os filhos. Aí ficou pra cá. Pra cá. Ô, Leandro, você já viu porco grande desse jeito pra limpar, não? Já limpou? Não. Não, né? Eu também não lembro de ter visto porco maior que isso, não. Grande aqui é a primeira vez que eu vejo. E o Maguinho, já viu porco grande desse jeito, Maguinho? Já, maior, lindo. Maior que esse? Sei lá, tirar outro, ajuda, sei lá, tirar. A charinha tá lá. Vamos lá ver se tirar outra banda lá. Isso aí, um corta, o outro segura? É. Tem serviço, é, Chico? Nossa senhora, eu vi a hora andando no porco de pé ainda. Eu falei, isso vai demorar. Você já foi açougueiro, Maguinho? 27 anos só. É, só 27 anos? 27 anos só. Eu tô vendo que a faca parece que faz parte da sua mão. Qual que você prefere, lidar com porco ou com vaca? Ah, pra mim não tem muita diferença, não. Não, né? Não. Mas a carne da vaca é mais pegada, assim? Será que é mais dura, os ossos, né? Não, acho que é mais seca, né? O mais seca, porco, né? É mais oleoso, né? Né, Mag? É. Aí é pra fazer gordura. Gordura só, né? É. Depois você vai fazer só carne de lata. Aí só a carne de lata, na verdade, eu vou fazer um pouco pra me pôr na lata pra você. Pra ver, né? É. Porque o resto vai derreter amanhã, é muita coisa. Ah, vou fazer amanhã. É. Mas e torresmo? Você vai fazer uma parte de torresmo? Torresmo eu tô fazendo. Essa aqui já vai virar tudo em torresmo. Boa tarde, o senhor quer ouvir ainda a porteira? Eu sou o velhinho da porteira, porque eu não pude ter a oportunidade que o menino da porteira tinha, então depois de velho eu criei essa personagem aqui que é o velhinho da porteira. Um beijão gostoso para todos os meus fãs, que Deus ilumine a todos. Amém. E que seja um domingo, um final de semana feliz e sempre estaremos juntos. Mas eu agradeço de coração todos os fãs, toda a galera e algumas em especiais. Beijão. Tchau, mano. Obrigado. Valeu, Chico. Já tá lutando no chouriço aqui. Já tá lutando no chouriço? Eu tava vendo ela fechar, limpar a tripa. Ah. Lavando a tripa. Nós estamos limpando, nós estamos no chouriço pra ver se tá bom.
Essa aqui tá meio coisa ainda, tá vendo? Como que você sabe? Finca assim? Bem aqui. Nesse aqui? É, finca bem. Saiu um pouquinho de vapor? Ah, tá bom, não. É isso? Essa aqui tá bom, tá? Tá bom. Quando só um vaporzinho, porque não tá bom. Quando sai, é, sai o sangue, aí não tá bom. Ah, entendi. Ah, alguém vai experimentar isso aí, será? Ah, eu tinha quem fazia isso. Ah lá, tem um candidato ali, ó. Eu tinha o candidato disso também. Eu adoro comer chouriço cozido. É? Gosto. Eu gosto mais do cozido que frito, sabia? Só não tira, já põe na bandeja? Tira isso. Quê? Ô, filho, tá bom, tá bom. Vamos tirar essa daqui, dona Ana, né? Passa daqui pra frente, então, né? Pera aí que eu vou pôr a panela pra lá pra senhora. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Não, pera aí. Traz uma vasilha. Não, deixa a panela. Traz uma vasilha, papo. Bacia. Aí. Só na carne. Ainda bem que você daí estourou na ponta. Cru, os caras é verdade. Nós ficamos comendo couro cru, os caras loucos. Pra tirar mais? Essa daí ainda não tá bom. É, vamos deixar mais um pouquinho. E esse aqui? Então deixa mais um pouquinho. Esse daí não tá bom ainda não. Quer ver, ó? Tem medo de cor. É só bota a mão que você vê. Não tá não. Não tá macio ainda. Tá macio ainda, tá duro. E o rapaz vai experimentar o chouriço? Eu, imagina, é? Você não vai experimentar um chouriço desse, uma maravilha dessa? É. Feito pela dona Cacilda? Não, então, eu tava querendo achar alguém que fosse experimentar pra colocar então, no vídeo. Eu, na verdade, vou experimentar ele assim, cozido, né? Mas já tá pronto. Então, mas cadê? Não cortaram pra mim comer ainda? Era aí, né? Corta já. A Cacilda vai cortar um pedaço, então. Já que não tem outro candidato. É ele que vai ser o... Acreditar. A irmã sua, Isa, falou que comeria se fosse sua, né? Mas ela foi embora? Pior, deixa eu ver isso, gente. Ele é assim cozido, na hora, faz muitos anos que eu não como. A faca minha não presta, já falo. Deixa eu ver, você não pegou lá em casa, você comprou, né? Eu pus bastante. Pus bastante. Nossa, gente, que maravilha. Agora você precisa voltar no passado, hein? Caramba, lembrei da minha falecida avó agora. Que maravilha aí, Dani. A gente lembra. Esses novatos não comem, viu? Ah, não comem. Imagina essas daqui ainda não tá muito bom não, ainda não, hein? Não? Não, ali, ó. Mas esse aqui é no meio. Esse aqui tá o ideal? Esse daí tá o ideal, mas esse aqui ainda não. Tinha um rapaz lá em Minas, lá que fazia. Olha essa gordurinha. Olha essa gordurinha. Como que é seu nome? A Luiz. Ô Luiz, aonde você comeu isso a última vez? Rapaz, a última vez que eu comi isso aqui, eu acho que tem uns 15 anos, cara. Quando a minha avó ainda era viva. Depois que ela faleceu, eu não comi mais. Que lugar que era? Paraisópolis, Minas Gerais. Ah, Paraisópolis. Paraisópolis. A caminha tá um lixo. Dá um pouco. Não é, não é mesmo, Cacilda. Tem uma pedra pra molar a faca. Cadê os meril? Você tem os meril? Tem, mas os amarados, em vez de me ajudar, vão pro rio. É, tem pro rio pescar? Estão no bote. Mas aí foram pode... já? Foram. Ah, por isso que tá silêncio aqui. É, porque você tá escutando a voz do amado aqui? Não, né? Então, meu filho, é silêncio. Ó, como não veio o garfo, vou pegar com a mão. Pega com a mão, isso aí. É. Acerta, pegar com a mão mesmo. Agora, e vê se tá bom de sal, não. Luiz. Olha essa gordurinha, que maravilha, Daniel. Vê se tá bom de sal. Tem pessoa. Eu tô sem limão. Gente, não, mas faltou algo. O quê? A cachaça. A cachaçinha. A cachaça tá lá no galpão, no rancho. Acho que tá ali, ó. Não, ali tem, ó. Lá. Vou ter que pegar uma. Pega lá e manda ver aí. Ô dona Ana, essa daqui como não tá muito boa ainda, volta lá não? Chega até. Volta mais um pouquinho? Deixa eu voltar essa aqui, olha aqui, ó. Isso aqui tá meio. Coisa aí. Essa daqui tá fervendo, dona Ana. Será que não vai estourar, não? Cacil, tinha salada na geladeira ali, você temperou o resto ou não? Não. Nem temperei nada. Não, temperado. É tudo vocês mesmo que fazem. Tudo. Matou o porco hoje. Matou hoje. É bom, chouriço é assim, né? Tem que fazer no dia, né? No dia, acho que isso é. É, já. E rapidinho ainda, por causa do sangue, né? Se você guardar depois fica ruim, né? Fica rico. Nem congelado não dá. É, não, nem congelado não dá. Tem que ser assim, ó. Beleza. O fogo no mormaço, fazendo fumacinha que eu detesto. Oi, senhor, que o senhor é amado, né? Não, o amado tá no rio. Ah, desculpa. Eu não conheço. Oi, essa aqui é a esposa dele. Ah, sim, senhor. Ela que é dona da casa. Tá no rio. Tia Mariana. Estão lá embaixo, lá no barco. Lá. Ah, senhor é conhecido. Você não é o... Da, do, ah, desculpa.
Você quer dar dupla pra... Dá dupla. Pra dupla não, né? Araguaia ou Guaí? Araguaia, Araguaí, você mesmo. É, sempre tô com o rádio ligado. Lá. Bom, agora é hora, né? Amarelinha, né, Cacildo? Vai comigo? Ah, agora não, acabei de já. Você vai? Não, vou ter que dar uma olhada aqui, ó. Tô aqui. Você ainda canta por aqui, né? Mas o trem tá até doce, viu? Tá bom. Mas eu tô cantando pra outro lugar. Tá bom? Maravilhoso. Tá parecido com o que a avó fazia? Rapaz, parecido? Tá idêntico. Parabéns, tá muito bom. Cacilda, parabéns, viu? Tá bom, tá muito bom, tá perfeito. Gostoso demais. Legal.